Caso ta camalo ia na alcaldia Fatunaba sucudare argui duro recenhito submete un primeiro interrogatório. Ia domingo semana ne Tribunal Distrital Dili hala primeiro interrogatório bar Guido Ruanulo Resinghitu inclui feto ida relacion ho caso ataca malu entre arte ritual Siti Siti no persaudaran Siti Hati iha na haek aldeia Fatunaba suku dare posto administrativo na infeto municipio Dili. Confronto ne acontece a quarta foi na lesne, mais ou menos horas tuku sanu singro balun kalan, hodi resulta jovem ida honaran Clementino Borges la convida. Julgamento ne preside o juiz singular Afonso Carmona, Ministério Público representa o procurador Domingos Barreto, no arguido Sira reta na assistência legal juiz advogado Nainhat. E a processo primeiro interrogatório ne Ministério Público neve representa o procurador Domingos Barreto, promove arguido Sira o crime homicídio simples. Antes de arguido Ruanulo Resinghitu ne submete ba comando município dele o de halo identificação na investigação a foi detém e a cela penitele município dele durante horas 7 nulo Resinghitu. Tomé da Silva, Tito Silva, GMN.